Hello, teacher. Hello, good morning. How are you guys? Hi. You, teacher. I'm I'm fine. fine, you? E aí, gente? Melissa? Tudo bem, meus amores? Estão saindo Tudo de uma aulinha. ótimo. Graças a Deus, estão saindo de uma aulinha de português agora? Tá indo de uma língua indo para outra. Isso aí. Isso aí. E aí, gente, deu para descansar um pouquinho nessas férias? É, mais ou menos, assim, tipo, eu tive que fazer uma prova lá do CNA, então acabou que tô meio Nem tenso. descansou nada, né? Lá não parou, não, Felipe? Quê? Lá no CNA não parou, não? Não, hoje vai ser meu último dia. Vai parar então essa semana? Sim, vai ser minha última semana, tipo, hoje vai ser a última prova. Na Ah, outra tá. prova eu errei só três questões, espero conseguir acertar todas nessa. Vai conseguir, se Deus quiser. Julinha, tudo bem? Bom, então vou me mutar aqui porque eu tô. Meus filhos, hoje eu vou fazer uma chamada e eu gostaria que vocês. Gente, você já pode me colocar aí como presidente, tá? Eu tô aqui, Eu vou bem fazer aqui. uma super chamada. Good Todas as aulas agora tinham desse. Hey, good morning, Rafinha. How are you? I'm fine, thank you. I'm fine too. Hello, Gente, vou fazer uma chamada. Todo mundo. Não, tem gente chegando ainda? peraí, vou só 15 pegar passando meu de livro. livro. Tem ainda a gente chegando, só tem 15 pessoas agora. A última aula teve quanta, gente? Só pra saber. Eu acabei não prestando atenção. Teve 30, eu acho. Ui, eu Nossa acho que eu esqueci Senhora, de cadê os colocar outros? pre... Não, eu coloquei presença, ainda 15. bem. Vamos chegando, gente. Vamos chegando. Vamos ligando a câmera para mim, que vocês sabem que é importante. Deixa, eu abro daqui a Ó, pouco. Daqui a pouco eu abro, ok? tá bom, meu amor. Tá bom, estou esperando. Chile, tudo bom, Chile? Joia? Opa! Eu Não espero. precisa colocar presença no chat que você vai fazer chamada. Tá bom, Lala. É, mas a câmera você pode, Larissa? Tem? Beleza. Vamos ligando as câmeras para tia Andressa. Vitor Augusto, cadê sua câmera? Vai falar comigo hoje, Vitor? Hein, Vitor? Vitor, você nunca me responde. Vivi, Ai, vamos ligar professora. as câmeras. Oi, Enzo. Vamos ligar as câmeras para mim, gente. Please. Rafa, vamos ligar a câmera para tia Andressa. Estou com saudade de você participar da aula. Hã? Cadê você, Rafa Turi? Aê! Liga a câmera. Vamos começar então? Bom, daqui a pouquinho eu vou fazer a chamada, tá? Daqui a pouquinho eu vou fazer a chamada. A única que disse para mim que não pode ligar o áudio foi a Larissa, mas eu já sei que ela tá aí. Tá? Beleza, então. Deixa eu ver, são 10 e 3. 10 e meia eu faço a chamada, combinado? Vocês me lembram, gente? Me lembram? Beleza. Let's start our English class. Agora a gente só para em dezembro, hein? Deus quiser. Vamos lá. In our English class today, in our English class, we are going to debate about ways in which cities change over time. We are going to discuss ways in which cities change over time. Did you understand our debate today? Did you understand about what we are going to debate in our English class today, guys? Could you tell me in Portuguese? More or less, not at all. No, I'm going to repeat. We're going to discuss, we're going to debate about ways in which cities change over time. And so, did you understand our debate today? Yeah? Yes.
The okay. Race. Could you tell me in Portuguese what we are going to discuss today? As metrópoles, as cidades mudam com o passar do tempo? Isso, né? Isso aí, Bárbara. Thanks. Foi a Naná que disse. Ah, foi Naná? Desculpa, Naná. I'm so sorry. Desculpa, tá? Take a look at the pictures on pages 14, 15. Eu esqueci de falar, né? Magazine 4, 14, 15. I forgot. I'm sorry. Tá bom, Vivi, justificado. Take a look, guys. Take a look at the pictures on pages 14, 15. Here, I think it is page 15, right? Take a look at these pictures. Can you see them? Yeah? Can you see these pictures? Tell me. Take a look at the pictures and tell me what changes they represent. If you want to talk to me in Portuguese, you can. All I want is your participation, right? New people in the city. What, Rafa? New people in the city. Few people. New, pessoas novas. New people, okay. What else? What changes they represent? Look at the pictures. I just went to take my magazine and I forgot the pages. 14, 15. Okay, thank you. Okay, look at the pictures, Julia. Tell me what changes they represent in your opinion. Duda, que bom que você ligou a câmera. Can you tell me, guys? Yes, no? I think the last picture show us the, diversificação, tipo diversidade. Diversity of people we get nowadays, like you can travel to wherever you want, when you want, because of the airplanes and the ships and something like that. So we have seen a lot of people from different places all over the world. So okay. I think that's the last picture. Okay. The third, I think, is because we are living more. We are dying like too old. We are getting more old. Or only the old ones live in small cities, right? Only the old people like to, I'm sorry, only old people like to live in small cities, maybe. Or we are living more than many years ago. Yeah, I agree with you. I didn't think about it. Teacher, I don't know if I'm right. But what, Barbara? I'm not sure if I'm right, but I think that maybe years ago, people used to live in the same city forever, like be born and grow in the same city. That's because we have a lot of old people in small cities because they don't thought about having like plans for the future of leaving that city. But we... nowadays we tend to be able to move from this city to another bigger, you know? Yeah, I agree. So maybe that's because there are more like young people in big cities than old people. Old people, I agree with you. And what about the last picture? Look at the last picture in your magazine, guys. Look at the last picture. What can you see? What does it represent for you, in your opinion? Diversity, né? It's the last picture. Yeah, I think. This one? Yeah. Diversity, I think it's that. Yeah, can be. Okay. Or maybe juvenile people, like, you know?
Young people. Okay. Guys, the second picture, what did we say about it? I think it's like building new things. Yeah. I don't know. I think it's a factory showing jobs. Maybe it is a factory which is being building, maybe. I think it's kind of... abandonado, né? Yeah. Ou que a fábrica falhou e as pessoas tiveram que sair da cidade. Ok. Mais indústrias também podem estar chegando, né? Novas tecnologias, enfim. Isso pode significar que o velho está mudando, tipo, as coisas antigas estão sendo deixadas para trás e coisas novas, as pessoas estão procurando coisas novas, novos jeitos de viver. Em vez de trabalhar, por exemplo, como empregado numa empresa, procura ter um próprio negócio pequeno. Então, eu acho que pode significar isso também. Guys, ok, Felipe, você pode. Não, gente, eu só tô respondendo aqui, tá? Guys, what about the first picture? There is a ship in this first picture. Technology? What do you think about technology? This? I think it's technology because nowadays the world is too small to us, like, we can travel too fast. We get information to, like, from other places too fast. I think so. Yeah. Have you ever thought about trips? Immigration. Maybe. Yeah. Okay. Now, guys. I think this generation loves to travel and meet other places. I think. It's just my opinion. I think. I would love to travel around the world. I think new generation loves traveling. Yeah? You don't be afraid. That's incredible. You are young and you don't be afraid. That's incredible. Hoje em dia tem mais meios de transporte, meios de comunicação. Aí a gente pode saber mais sobre o mundo e viajar mais do que a, sei lá. Eu acho também que a juventude não tem medo de arriscar uma vida nova. Essa nova geração, ela é realmente uma geração muito, vamos dizer assim, mais... rebelde, mais brava, mas que gosta de explorar as coisas. Que se vê algum problema, quer ir lá, tipo, pegar, tipo, isso tá errado. Tem uma geração que gosta meio que de justiça, coisa do tipo. A gente gosta, tipo, essa geração. E com os meios de comunicação, a gente fica bem mais curioso acerca dos outros lugares no mundo. Porque, tipo, você sabe, você descobre assim, tipo, ah, você sabia que... sei lá, na Inglaterra tem um monumento tal, a pessoa fica curiosa, a pessoa quer ir lá ver, a pessoa quer conhecer. Sim. Na Itália, a Torre de Pisa, e os meios de transporte também facilitam. Então, eu acho que é uma coisa que é realmente a nossa geração também gosta. Eu tenho, no momento, 33 participantes na minha aula. Muito obrigada pela participação. Eu tenho 33 participantes. Se eu pedir que vocês levantem a mãozinha assim, se eu fizer uma pergunta e pedir que vocês respondam levantando a mãozinha, eu acho que eu vou ter a maioria de mãozinha levantada. Quer ver? A pergunta vai ser essa. Quem que não tem medo, não teria medo de arriscar uma vida nova e numa outra cidade completamente diferente? Levanta a mãozinha para a tia André. Vamos ver quantas mãozinhas levantadas eu tenho. Vou contar, hein? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, deixa eu ir para outra página, 13, 14, 15, 16, 17... Deixa, você pode repetir a pergunta? 18. A pergunta foi, quem que teria coragem de arriscar a ter uma vida nova em outro lugar, conhecer novos lugares? Acho que fica... na hora. Eu vou recontar, hein? Levanta a mãozinha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Espera lá. 13. 13.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 alunos. Olha só, quase a turma inteira me diz. Sabe o que é isso? Menino novo não tem medo de arriscar, menino novo não tem medo de nada. Nem sempre é só gente nova. É, por exemplo, eu acho que um monte de gente, não só pessoas novas. Os mais velhos curtem. Curtem, Rafa. É, às vezes pessoas que perdem emprego ou pessoas que querem conhecer outro lugar. Ou, sei lá, por exemplo, Eu penso em mim, com 51 anos, eu não sei se eu teria coragem. Agora, eu com 30, talvez, há 20 anos atrás, talvez eu fosse sim. Ai, meu Deus. Hoje em dia o mundo é propício para mudanças. Você consegue mudar sem, tipo, ser uma coisa assim, uou, as pessoas mudam tranquilamente. Então, é verdade. Eu que, na verdade, sou medrosa. Mas vamos seguir aí, vamos seguir. Guys, now, let's read each paragraph and then relate each image to a paragraph. Can you see these paragraphs on page 14? Can you see them? Right? Okay. Now, you are going to write from number 1 to 4. Except the first paragraph, right? Pay attention. For example, the first paragraph, you would match with what image? Did you understand me? O primeiro é só uma introdução. O segundo parágrafo, vocês relacionariam com qual imagem? Imagem 1, imagem 2, imagem 3 ou imagem 4? First picture. A 4. É, pode ser a 4 também. É porque no último parágrafo tem turismo, acho que é a primeira. Ah, então tá. Boa. Então, a imagem... Espera lá. A imagem 1... Vocês vão escrever lá no... Escreva o número 1 lá no último parágrafo, então. Por favor. Take your pencil and write number 1 in the last paragraph. Ok? Ok? A Melissa comentou aqui dos avós, né, Melissa? O que você quer falar dos seus avós? Pode falar, Mel. Seus avós são... Não tem medo de curtir uma vida nova, não? É isso? Isso aí. Eu quero ficar assim daqui a uns anos. Não sei como. Será que é tão difícil de mudar, né? Mais fácil quando a gente é novo, a gente muda. Agora, quando a gente chega a uma certa idade... Ai, tudo bem. Vamos lá. Gente, e o terceiro, né? O terceiro parágrafo, vocês relacionam com qual imagem? O terceiro parágrafo, vocês relacionam, desculpa, o terceiro parágrafo, vocês relacionam com qual imagem? Maybe the third or the fourth. Oh, however, a lot of migration is from the countryside to the city. Rural depopulation changes traditional communities enormously, especially when it's mainly the young who live. O terceiro parágrafo aí desse texto, com a? Third picture, ok? Third. Yeah. Ok. What about the fourth paragraph? That is industrial decline. The second, ok? Qual é a palavra-chave aí do quarto parágrafo que fez com que vocês relacionassem a segunda imagem? Decline. Decline? É, porque a foto tá tudo destruída. Pra mim foi suffer the consequences. Como, Bárbara? Suffer the consequences. Ah, sim. Suffer the consequences. Ok.
Eu pensei também em industry, mas tudo bem. O último parágrafo, the fifth paragraph, you are going to relate with the first picture. Imagem com navio. Yeah, a imagem com navio. Vocês estão colocando o númerozinho aí próximo aos parágrafos? Coloquem o númerozinho próximo aos parágrafos. Tá bom? Ok. E o que fala o último parágrafo, hein? Será que o que a gente conversou antes, será que tá batendo aí com esse último parágrafo e com a imagem e com o último parágrafo? Tá batendo? Tá falando de turismo, o último parágrafo, né? Fala de turismo, né? Mas a gente viu... Tudo bem. Ok, very good. Nice. Now, we are going to use the worksheet day 76. Worksheet day 76, please. Did you take the worksheet? Please, day 76. Okay? Gente, me lembra da chamada, eu não posso esquecer. Lembrem-me. Peter, você está se lembrando da chamada. Então... É mesmo. É. Mas eu sempre peço ajuda, né? Porque, de repente, dá um branco. É. Termina a aula, tá vendo? Ok. Entendi. Vamos lá, filhos. I want now. I want, in this moment, I want 4 people to read the paragraphs, to read the sentence. Okay? Who would like to read the first one? Before reading, did you understand the activity? The activity number one, did you understand? Só para ter certeza, qual a página? É, exatamente, qual a página? Worksheet 76. 76. Okay? I want 4 people, guys, to read the paragraphs. At this moment. What about the first one? I can read one, teacher. Okay, one, two. And what else? Eu tenho Júlia, eu tenho Inaê. Mas quem? Bárbara. Bárbara? Uh-huh. Duda? Vamos participar hoje? Hein, Duda? Tô com saudade de você ler nessa aula. Bora, Duda. Duda. Pronto. Fechou, Duda. Qual? O quarto? Pode ser o quarto. Tá bom? Você tá no Rio ainda, Duda? Não, voltei agora, semana passada. É? Voltou com o coração apertado? Como é que é? Mais ou menos. É, voltou tranquila, né? Uhum. Então, beleza. Graças a Deus. Guys, did you understand the first activity? Did you understand the first activity? I need to know. Yes. Yeah? Ok. Vocês vão escrever as frases abaixo com os comentários correspondentes. What about the first comment? Who would like to read the first one? Julia or Nana? I don't remember. I can read. Okay, the first one, Nana. I understand. I understand why so many of them leave. It's beautiful here, but there's not much work. If I would had the same opportunity when I was young, I probably wouldn't be here for now myself. But it does make me a bit sad. There's hardly anyone left these days, and I think the youngest person is over 40. Ok. Gente, qual vai ser a frase que vai estar relacionada com o primeiro comentário aí que a Nana leu? Vai ser industrial decline, mass tourism, migration and immigration, or rural depopulation? Rural depopulation. Yes. Então, o número 4, a frase número 4, vocês vão escrever na linha do primeiro balão, tá? Agora, eu quero fazer uma pergunta para vocês. O que seria depopulation? População? Não, population, população. Êxodo rural? Seria despovoamento. Despovoamento, é. Despovoamento. Aí, no Brasil a gente chama de 4 na primeira? É, a 4 no primeiro balão. Ok, guys?
Seria rural, the population. What about the second comment? Who's gonna read? Can I? Felipe, just a minute. Julia, Felipe wants to read. Do you want to read? Felipe, do you want to read? Yes. Yeah, okay. Read for me, please, the second comment. You really notice in this summer. Don't get me wrong. I'm glad people want to visit, and I am definitely proud of all our old buildings and monuments. But the numbers are getting out of the control. What's more, most of them only stay for a day or two. So I doubt they meet and local people. What about the second comment, guys? What is the correct sentence? One, two, three. Two. Mass tourism. So write number two in the second balloon. Okay? Okay. Right. It's mass tourism. Okay? Okay, what about the third comment? I can read. Okay. I think it's wonderful. In my block, there is an older Japanese couple, some people who moved here from Porto Alegre, and a family who just arrived from Syria. Ooh. This country would be an interesting if we hadn't had people coming here moving around the country or coming from abroad to find a new place to call home. This mixture is part of what creates our unique culture. Okay, unique culture. What about the third sentence, guys? What about the third? I guess migration and immigration. Okay, number three, okay? Do they want to can read? O que, Bárbara? É porque tinha combinado antes, Senaná, a Júlia e a Duda. É porque o Felipe quis ler no lugar da Júlia. Aí a Júlia... A gente pode revezar? Então vamos fazer o seguinte, a Duda vai ler, Bárbara. Ou Bárbara lê até Factories e a Duda pega de Factories. Pode ser? Pode. Então vai lá. Uhum. Vai lá, por favor. When you look around now, all these empty, abandoned buildings, it's hard to believe how busy this town used to be. My dad and my granddad both worked in the factories. If they hadn't closed down, I'd probably be working in one myself. But that's life. Everything changes. Nothing stays the same. So it is industrial decline, okay? Guys, turn the page. Antes, deixa eu fazer a chamada. Deixa eu fazer uma chamadinha que é super importante. Pessoal, do nono A, tá? Nono A. Se estiverem presentes, liguem pelo menos o microfone e respondam. Presente, tá legal? Ana Clara, tá aí? Presente. Beleza. Arthur, tá aí? Tô. Beleza, Arthur. Bárbara está. Bia está aí? Bia? Presente. Beleza, Bia. Caio está aí? Estou sim, professora. Beleza, meu filho. Dani está aí, Daniel? Oi, tia, estou aqui. Ótimo. Enzo está aí. E o Gabriel está aí? Gabriel? Não. Lara? Lara Mafra? Não. Letícia, tá aí, Lelê? Desculpa, Larissa primeiro. Depois vem a Letícia, tá aí? Não. Luísa Simões? Tô aqui. Beleza, Duda tá aí. Melissa tá aí. Pedro? Pedro não. Vitor Augusto? Vitor? Gente, quem não tá respondendo, a tia Andressa dando falta, tá?
Vitor Augusto. Bom, está aí, mas eu não sei se está. É, Isadora. Ah, não, Isadora. Ah, tudo bem, desculpa. É, vamos ao nono B, rapidamente. Ana Luísa está aí? Ana Luísa? Não? Ana Beatriz? Oi, teacher. Ok, Bia. Dalton está aí? Dalton? Dalton, não? Danilo está aí? Ele respondeu no chat. Teacher, ele respondeu no chat. Ah, gente, eu não vou ficar lendo, não, gente. Gente, não pode falar. Então, pera lá, Dalton. Não tá funcionando. Mas quem foi que respondeu no chat, gente? Pelo amor de Deus. Dalton. Dalton. O pai dele bugou. Peraí, então, Dalton. Então, Dalton tá aí, Danilo também tá aí, Davi Colodete tá aí, não tá, Davi? Tô aqui, pai tá online. Olha ele, gente. E o Davi Mafra, tá aí? Não? E Elisa tá aí, Elisinha? Presente. Felipe tá aí, Chile tá aí, João Pedro Campana tá aí? João? Não? Julinha tá aí, Kaique eu acho que tá aí. Tá aí, Kaique? Kaique, tá ouvindo a tia? Luísa Guerra, tá aí, Lu? Luísa Guerra? Luísa Grilo? Tá? Eu. Duda... Sim, Lu. Duda Ramos, tá aí? Presente. Isso. Mari, tá aí? Aqui, tia, presente. E Rafael? Ainda está? Opa, eis-me aqui. Isso. Pois é, Rafa, tô com saudade de você participar da aula, hein? Rafinha tá aí. Ricardo tá aí, gente? Ricardo? Ô, Ricardo! Ele não tá aí. Não? Ok, Vitória tá aí, Vitor Martins tá aí e Naná tá aí. Beleza? Pronto, agora sim. Você fazendo essa chamada aí no papel... Agora estou satisfeita. O quê? Você fazendo essa chamada no papel, a gente precisa botar no chat também? Então, que estava acontecendo? É, quando vocês colocam no chat, ontem a Carla perguntou assim, vocês podem me dizer quem faltou? Eu não anoto, entendeu? As presenças do chat. Fica gravado, mas a tia Andressa não anota. Então, eu não lembro de cabeça. Então, eu pedi a ela para eu fazer assim. Do mesmo jeito. O que, Bia? Tem que colocar do mesmo jeito, então, no chat. É melhor colocar para garantir, né, Bia? Melhor colocar. Tá bom? Ô, tia, você não me chamou, não. Malu? Meu Deus, Malu. Peraí. Você pulou ela e foi direto para mim, eu acho. Eu falei Luísa Grilo, Duda Ramos. É verdade, Malu. Eu botei presença sem chamar. Desculpa, viu, Malu? Desculpa. Tranquilo. Beleza. Filhos, olhem para o quadro. Olhem para o quadro. Sucesso, hein, agora. Sucesso. Teacher, antes, você pode repetir os números? Os números? É, tipo, o primeiro quadrinho assim. Foi o 4. Ficou, eu acho que ficou 4, 3, 2, 1, não ficou, gente? Não, ficou, não. A número 1... Ficou 4, 2, 3, 1. É, quatro, eu ia falar isso agora. Não, agora eu tô confusa. 4, 2, 3, 1. Não, teacher, ela não tá falando da magazine, não, é no worksheet. Ah, no worksheet? É isso, Bia? É. Ah, worksheet 76. Tá bom? Meus filhos, olha uma coisa aqui. Vocês sabem que palavra... Vocês sabem, com certeza. Vocês sabem tudo. Que palavra é essa aqui? Sim. If. É isso aqui? É ou não é? É. Olha a
Olha, olha, olha a frase que eu tinha deixado botar no quadro. Pronto. Primeira coisa que eu tinha que saber é se vocês entenderam tudo que está escrito nela. Eu entendi. Não. Nada, nada, Felipe? Nenhuma parte? Não, eu disse que eu entendi. O Enzo falou que não entendeu nada. Ah, é Enzo? Enzo, cadê você? Estou na sua cabeça. Muito bem. Está do lado da Bárbara e da Duda. Olha aqui, Enzo. É, eu não acredito que você não tenha entendido nada. Não, entendi alguma coisinha, eu entendi, não entendi o contexto. Nossa, calma, então. O que, que você entende daqui, ó? If I had seen him... Eu acho que é se eu tivesse visto ele, não sei. Isso, se eu tivesse visto, isso aí. I would have told him about you. Se eu tivesse visto ele... Eu teria dito pra ele sobre você? Isso aí. Para de falar que você não entendeu, Enzo. O cérebro, ó, o cérebro entende que você não entendeu. Aí bloqueia tudo. Tem que falar, vou entender, vou saber e acabou. Bom... É engraçado quando você sabe o que que tá ali, só que você não sabe traduzir. É incrível, é incrível. Mas assim, se você ficar assim, não vou saber, não sei o quê... Não vou entender nada. Não ent... O cérebro vai acostumando com essa coisa negativa. Entendeu, Mari? Bom. Não, tia, eu tô seguindo muito artista gringo, aí eu fico lendo os desenhos deles até entender o que tá escrito. É isso. Aí eu só juntei útil ao agradável, né? O cérebro que você é capaz e, entre outras, cositas más. Eu te entendo. Agora, vejam, é... Então, todo mundo entendeu a frase agora, né? Se eu o tivesse visto, eu teria conversado com ele sobre você. Certo, gente? Essa é a frase. Agora, vejam se vocês entendem isso aqui que a Tia Andressa vai ler em português. Expressa uma situação hipotética. Ou seja, falar de situações que poderiam ter acontecido no passado, mas se tivessem sido feitas de forma diferente. Vocês entendem? O que, que poderia ter acontecido se ele tivesse visto, cara? Poderia ter falado sobre a pessoa. Ah, ele poderia ter conversado com ele, né? Sobre ele. Então, é isso aqui, gente, é o que a gente chama Third cause. Isso, third conditional. É o terceiro condicional. Agora, tem aluno que me pergunta assim, mas tia, como é que eu construo o terceiro condicional? Né? Como é que eu faço para construir o terceiro condicional? Tem que ter o quê, gente? If. Tem que ter o if. Com certeza tem que ter o if. Tem que ter o particípio passado de um verbo. Tem que ter esse would obrigatoriamente. Tá? Então, ó. Outra pergunta que a Tia Andressa vai fazer para vocês. Como é que vocês diriam assim? Quer ver, ó? É, se os japoneses não tivessem vindo, faz isso aí para mim em inglês. Se os japoneses não tivesse vindo, construa assim para mim agora, se os japoneses não tivessem vindo, nós não conheceríamos a comida japonesa.
Como é que vocês conseguem? We wouldn't know the Japanese. Não, né? They wouldn't, seria we, mais de... we wouldn't know, né? Que é o participio de know, the Japanese food. Teacher, o meu ficou... If Japanese people hadn't come here in the early 20th century, we wouldn't have so many great sushi restaurants. Ok, congratulations. O importante é que vocês saibam que no terceiro condicional, meus amores, tem que ter o if, tem que ter o had, tem que ter o participio de um verbo, tem que ter o would, tem que ter o outro participio de um outro verbo. É isso que nós vamos tentar. Eu sei que falando assim fica muito rápido e, de repente, confuso para muita gente. Mas se vocês virarem a página, Teacher, a página da... Oi? Por exemplo, se fosse assim, if Japanese people hadn't come, we wouldn't have had so many great sushi restaurants. Teria que ter o have had. É por causa do auxiliar. Mas só que aí eu falaria que aí a gente não teria tido, em vez de falar que a gente não teria hoje em dia. Essa é a minha dúvida. Tipo, eu falo, sabe, eu posso querer, sabe? Ah, eu não sei explicar o que eu tô pensando em inglês e em português. Mas assim, Bárbara, quer ver? Olha só, vamos fazer uns exercícios agora para ver se vai clarear a sua mente. Virem a página aí da worksheet só para vocês verem uma coisa. Pega o exercício 2. Estão nele, gente? Eu falei do Japanese porque eu vi aí agora, ó. Nós vamos colocar assim. Se os japoneses, if Japanese people, não tivessem vindo aqui, não tivessem vindo para cá, no começo dos anos 20, no começo do século 20, como é que vocês vão completar a letra A? Eu quero de vocês assim, ó. Não tivessem vindo. Hadn't come. Seria came or come? É porque na tabela eu tenho assim, ó. É come, came, come. Ah, você seria come, né? É come porque é o past participle. É a terceira coluna de verbo que a gente vai usar. Então, if Japanese people hadn't come here in the early 20th century, we, agora, hein? Tem que usar o would agora. We wouldn't have so many great sushi restaurants. Isso aí. Wouldn't have. Vocês estão completando, meus amores? Sim, filhos? Então, vamos lá. A letra B. If the government... se o governo não tivesse construído, manda para mim essa resposta. Hadn't built the LRT. Lembra disso? LRT é um meio de transporte de trilhos. A gente teve uma... Yeah. System. People, as pessoas não seriam capazes de andar pela cidade tão facilmente. Não seriam capazes, gente. Wouldn't be able. Agora, a letra C, eu vou perguntar aí, que um aluno uma vez me perguntou, mas tia, essa frase aqui não começa com... A letra A tá aqui, Chile, ó. Hadn't come, wouldn't have. Eu vi. Agora eu vi. Obrigada. Dá pra você ver, meu amor? Dá. Letra C, pra gente fechar a nossa aula, hein? Ah, é isso que eu ia perguntar. Vocês estão vendo o if no começo? Não. Mas o if tá presente nessa frase? Sim. Sim. Ele está presente. Sim. Então, vai ser depois, né? Não está no começo, como é que vocês... É como se vocês estivessem invertendo a posição na frase.
Então seria assim, yeah, ó. Yeah, would be. Yeah, would be. There would be. O A seria muito mais limpo. Então, there would be a lot cleaner in the northern zone if the factories, se as fábricas não fossem todas localizadas no mesmo lugar. Weren't all. Qual é o particípio de locate? Já que ele é um verbo regular. Located. Não sei. É regular. Ah, tá. Nossa, toda vez que pergunto particípio, eu só penso em verbo irregular. Não sei, é automático. Parece que eu esqueço que existe verbo irregular. A gente memoriza muito. Se tem uma coisa que eu não sei em inglês, é gramática. O que tá escrito ali que eu não consigo enxergar depois do word? Word? Aqui, ó. Não, where? Word? Sei lá. Melhorou? Aqui é were. Weren't located. Okay. Ok? Meus amores, qual é o particípio de go? Do verbo goes. Go? Goes ou gone? Gone. Qual é o participio de do? Que? Do? Done. Qual é o participio de see, de ver? Só, não. Na tabela a gente tem sim, É isso aí. Ai, fala de forgot, eu sei do forgot. Ah, forget, forgot, forgotten. Forgotten. É o participio de make. Na tabela eu tenho make, made. Made in Brazil. Errado. Qual é o participio de quê? Spoke. Eu tenho speak, spoken. Ai, que nervoso. Qual é o participio de write, de escrever? Written. Já estou bolando uma super atividade aqui avaliativa. Muito obrigada por participarem da minha aula. Fiquem com Deus. Bye, teacher. Bye. Love you. Stay home. Goodbye. I love you.